Olá, meus amores, como é que vocês estão? Então, estamos aqui para mais um cafezinho, né? Desculpa, é que tá balangando. Olha aí, quem gosta de ouvir o barulho do café. Café hoje está gostosinho, viu, gente? Café quentinho, fresquinho. Tá quente mesmo. Vamos comer aqui, ó. Um pãozinho com margarina e mortadela. Tem mais pão aqui? Esse é o pão de hambúrguer, gente. Mas tem mais pão aqui, ó. Eu vou ver, também vai ver se faz um hambúrguer mais tarde. Vamos ver, né? Porque gravar aqui de noite, gente, é muito complicado, porque a minha iluminação é péssima. O barulho é bem complicado. Gente, agora de manhã cedo já tá aquele maçarico. Gente, meus amores, vou falar uma coisa pra vocês. Chamel postou vídeo lá no outro canal. Eu esqueci de postar aqui na... Compartilhar aqui na comunidade, mas eu vou compartilhar quando acabar aqui. Bora lá no canal da Chamel. Canal da Chamel oficial. Lá eu posto dicas, receitas, meus vlogs, meu dia a dia, minhas comprinhas, tá bom? E aquele canal lá, ele vai ter umas novidades chegando aí, viu? Estamos só esperando aí algumas coisitas dar certo, né? Tia Mel também começou a voltar agora a postar. É, voltar a postar não, né? Na verdade, a Tia Mel não era de postar shorts. Porém, o YouTube mandou um e-mail pra mim, me incentivando a postar shorts e liberou a monetização dos shorts, gente. Ó. Então a gente vai tentar, né? Em nome de Jesus vai dar certo. Tá? Maria Eduarda só gosta de pão assim, gente. Maria Eduarda não gosta de pão assim, ó. Pão francês. Ela gosta de pão assim, ó. Que a minha avó falava que era pão de massa fina. Pode ser suíço. Esse aqui é o de hambúrguer. A gente compra também que é a fabricação própria, tá? É fresquinho. Não é aqueles pão que a gente compra no mercado lá que tem validade não sei quanto tempo, não tem quanto tempo empacotado, não. Esse é fresco que compra na padaria aqui. Inclusive, quando eu busquei, tava quentinho, gente. Eu sei que eu tô devendo fazer um bolo. Né? Porque duas coisas que eu tô devendo, né, gente? Um bolinho de chuva e o bolo que eu faço na boca da panela, assim, na boca do fogão, né? Que não precisa de forno. Gente, aqui em casa eu tô sem forno. Quando vocês sabem, eu morava em Araruama, né? E o meu fogão. Aí eu morava em Araruama, gente, deixa eu explicar. Meu fogão tá pedindo socorro, apesar de não ter nem tanto tempo de uso. Mas até fica tudo brocado. Por quê? Eu morava numa região praiana. Araruama. Nossa. É a região. Que nem praia, é lagoa. Mas.
A Lagoa de Araruama é uma das lagoas. Se eu não me engano, ou não me falha a memória, é a mais salgada mundialmente. E a Maresia, você sabe que a gente que mora que tem geladeira. Meu freezer aqui, você quer um freezer, tá? Meu freezer, por exemplo, em cima ele tá todo blocado. Quer dizer, vai dando ferrugem. E o meu forno, ele parou por isso. A ferrugem comeu aquilo ali tudo. Então, eu faço meu bolo na boca do fogão, tá? Teve uma amiga nossa aí que ela falou que ela fez, mas não conseguiu. Então, eu vou fazer um vídeo, né? E vou estar postando. Eu só não sei se eu posto lá ou se eu posto aqui. Deixa nos comentários aí, vocês querem que eu poste o bolo, fazendo o bolo na boca do fogão aqui ou lá no outro canal, que é o canal da Tia Mel Oficial? Eu sei que vocês assistem mais esse daqui, né? Mas deixa a sua opinião aí, por favor, pra mim, pra Tia Mel, nos comentários. A sua opinião é muito importante para mim. Então, gente, eu não quero me prolongar muito, que eu tô vendo que o café tá ficando muito comprido, então vou falar muito não. Agora chegou a nossa hora de rezar, tá? De orar. Acabamos nosso cafezinho, né? Deixa eu tirar aqui o meu apoio. Vamos baixar nossa cabeça, vamos elevar o nosso pensamento a Deus, né? E vamos nossa oração da manhã. Senhor, Senhor meu Deus e meu Pai, em tua presença, Senhor, pedindo perdão, meu Deus, dos meus pecados cometidos por atos e pensamentos. Senhor, perdoa o momento que, por algum momento, por algum instante, eu possa ter falado, né? Que a língua da gente. A gente peca 24 horas porque fala e não para e não pensa. Eu tô muito longe, Senhor, de ser um exemplo. O exemplo foi Jesus que morreu na cruz. Eu tô muito longe de ser uma pessoa sem pecados. Eu cometo pecados, mesmo que involuntariamente. E às vezes, meu Deus, deixa até o rancor, não digo ódio, porque eu não tenho ódio, mas o rancor, né? Naquele momento, tomar mais logo depois, eu entro em tua presença, né? E tudo dá certo. Porque tu és meu Deus, meu Pai Todo-Poderoso, e Deus é um Deus misericordioso que nos perdoa. Basta que nos arrependamos de coração, porque Deus se alegra no coração aquebrantado, no coração puro. Senhor meu Deus, eu vou entrando agora na sua presença pedindo, Senhor, que o Senhor proteja a mim e a minha família, todos os inscritos que estão assistindo essa oração nessa hora. Que o Senhor entre em providência no lar de cada um. Que o Senhor vá lá agora nesse momento e cura a visão daquela pessoa que está com problema de vista, gente. A gente não sabe o que é, eu não sei quem é, mas tu sabes, ó Deus. Aquela pessoa que está com problema na vista, que está com problema nos ossos, de reumatismo, no útero. Entra com providência, meu Deus. Seja o médico dos médicos. Cure toda essa enfermidade, aquelas pessoas que têm ansiedade, aquelas pessoas que estão em depressão. Ei, psiu, tu que tá aí, ó, e tá pensando em atentar contra a sua própria vida, não tenta não, meu amor. Confia em Deus, dobre seus joelhos em oração e confia em Deus, porque Deus é o único que pode te curar. E atentar contra a própria vida é contra as leis do Senhor, porque só o inimigo fica ali 24 horas na tua cabeça, te tentando te elevar a esse ponto de sua vida, para você tirar a sua própria vida. Tira não, minha querida, não tira não, meu querido. Seja paciente, ore e peça que Deus entre com providência em sua vida. Peça que Deus entre com providência, que o Senhor tome conta da sua cabeça, sua mente e seu coração. Que todo o seu fardo será mais leve. Nós não temos um problema grande. A gente nunca deve pensar que nosso problema é maior do que nosso Deus. Nosso Deus é maior do que todos os problemas. E com Deus na frente, nossos problemas se tornam um grão de areia, porque o Senhor vai nos ajudando a tolerar essas dificuldades. Sei, Senhor, que estamos passando por momentos difíceis, momentos de dificuldades financeiras, é trabalho que está se escassando, é dinheiro que está faltando, muita hipocrisia no mundo, muita maldade, muita crueldade, mas
Tá aí na palavra, né, Senhor, que mundo de que tempos difíceis viria, eles estão aí. É o sinal. Então, gente, vamos enxergar esses sinais, meu Deus. Vamos enxergar esse sinal, meu povo, para que Deus entre com providência na vida de todos nós. Senhor, eu peço também, Senhor, que o Senhor acampe os anjos na direita, na esquerda, na frente, atrás e na cabeça de cada um, que venha trazer refrigério para sua alma, que a pessoa que todos que estão me assistindo, me ouvindo nesse momento, que essa pessoa possa ter um dia de paz. Um dia de luz, com muita paz, o Senhor. É tão gostoso a paz de Jesus, é tão gostoso a paz de Deus, porque é uma paz que te tranquiliza, que nos mantém firme na fé. Senhor, obrigada por tudo, Senhor, obrigada por tudo que tu tem proporcionado para mim e para minha família. Senhor, obrigada por ter me livrado do laço do passarinheiro, das macumbarias, do laço do inimigo, e livra todas as pessoas, todos os meus inscritos, das setas inimigas que possa estar vindo para eles e para mim também, Senhor. Senhor, eu te agradeço por mais um dia de vida. Senhor, eu te agradeço pela minha saúde. Senhor, eu agradeço por cada um que está assistindo nesse momento. Que o Senhor entre com providência na vida de cada um e que desejo que eles tenham um dia de paz, um dia de luz e um dia de glória. Te agradeço, Senhor, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Então, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem com Deus. Um dia de paz, né? Saúde, paz, o resto a gente corre atrás. Que o Senhor possa vir abençoar cada um de vocês nesse momento, nessa manhã. Que vocês tenham um dia maravilhoso. É tudo que eu peço. E, gente, eu oro a Deus de coração, sabe? De coração mesmo. Eu fecho meus olhos e elevo meu pensamento ao Senhor, que é de onde vem o nosso socorro, né? Ai. E eu me sinto tão bem. É uma coisa assim que parece que me renova minhas forças. Então, vou ficando por aqui, ó. Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. O Chamel tá publicando shorts também, tá, gente? Então, quem puder dar uma forcinha lá no shorts da Tia Mel, Tia Mel, ó, agradece. Beijo, meus amor. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.